Amiguinhos, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é Marcelope e estou fazendo hoje mais um vídeo do canal DPRC. E como sempre, aqui do meu lado está Christian! Mas o Christian está sumido! Ele acha que eu sei que ele está por aqui. Eu sei que ele está por aqui, mas eu preciso procurar, porque eu vou mostrar para ele a grande novidade do PKXD. Olha só, vou dar um spoilerzinho para vocês, depois vou mostrar para o Christian o que, que é, hein? Está bem na minha frente, mas eu não posso mostrar. Olha lá, já temos aqui do lado um dedo apertando o botão. E é ele, o novo robôzão! Isso aí, um robôzão que fica jogando videogame o dia todo. Oh, que beleza, se eu pudesse jogar videogame o dia todo, eu ficaria muito feliz. E o robôzão pode ficar jogando o dia todo, mas ele é um robô, né? Muito legal, né, pessoal? E hoje nós vamos mostrar o que tem lá dentro. Mas antes, temos que procurar o Christian. Cadê o Christian? Cadê o Christian? Vamos lá, eu vou apertar um botão aqui, ó, eu vou lá pra minha casa. Eu sei que o Christian está aqui, em algum lugar. Aqui, ó. Aqui está a casa do Christian. Vamos entrar aqui pra ver a casa do Christian? Meu Deus, olha essa casa que bonita. Vou levar meu cachorro pra comer. Ele tá com fome. Onde é a cozinha aqui nessa casa do Christian? Essa casa aqui eu não conheço direito, eu conheço mais a outra casa dele, a casa da árvore. Deixa eu ver aqui. Ah, ixi, aqui é um quarto. Aqui não tem nada pra comer, não. E aqui também tem um banheiro. Olha, banheiro duplo. Cheio de vaso, cheio de coisa. Muito legal, hein? Muito legal. Ah, acho que aqui é a cozinha, hein? Não, aqui é um escritório. Ah. Aqui é a cozinha, achei. Ahá. Cozinha, cozinha. Mas aqui não tem nada pro meu pet comer. Ixi, será que o Christian esqueceu do cantinho do pet? Olha só, falando nisso, que móveis mais legais. Da onde será que já tirou esses móveis? Da onde será, hein? Será que você vai descobrir o porquê? Será que você vai descobrir da onde vem? Olha esse quadro que legal, Neon Pig. Meu Deus, olha só. Olha, um joystick de controle, uma poltrona joystick de controle e uma mesa joystick de videogame, de controle de videogame. Muito legal mesmo. Mas meu pet está com fome, ou melhor, está com sede. E não tem aqui na casa do Christian alguma coisa para dar para ele, meu Deus do céu. Mas e o Christian, aonde será que o Christian está? Eu não acho ele em lugar nenhum. Será que ele está aqui na festa? Não, não tá aqui não. Oba! Achei aqui. Deixa meu pet tomar uma aguinha, que ele está morrendo de sede. Meu pet. Pet não! Meu pet, que chama Lopi. Que tá com. Ixi! Olha, pensei que era o Christian, mas não é. Aqui é um guest 1265. Sei lá quem é essa pessoa aqui. Eu não conheço. Eu só quero saber do Christian. Eu vou dar um grito bem alto aqui. Olha lá. Christian! Aparece! Pra gente ir lá ver o novo robôzão. Christian! Olha só o que tem aqui na casa do Christian. Olha aqui, ó. Peter Toys. Muito legal, hein? Ixi, o Christian não tá na casa dele. Olha, tá chocando um ovo. O que será que ele vai ganhar aqui, hein? Será que ele vai ganhar um tubarão? Eu sei que o Christian quer ganhar um tubarão. É. Mas e aí, hein? Ah, sabe de uma coisa? Eu vou sozinho. Sim, eu vou sozinho no robôzão, porque o Christian não tá aparecendo aqui. Vou fazer o seguinte, eu vou lá na frente do robôzão e vou tentar achar ele. Vou contar até 5, pra ele aparecer lá na frente do robôzão e a gente conhecer o novo robôzão junto, hein? Vou lá, hein? 1, 2, 3 e bum! Estou aqui na frente do robôzão e eu vou lá para contagem regressiva do Christian aparecer. Vamos lá! 1, 2, 3, 4,
5! Ah, o Christian não apareceu. Achou aí o Christian! Ele pensou que ia me enganar, mas eu achei ele aqui correndo com sua grande coroa do Peter Toys e seu patinho. Não, seu dinossauro. Isso, patinho, eu tô ficando maluco. O Christian tá fugindo de mim? Ó, Christian! Ó, Christian! Oi. Você tá aí? Você me enganou. Tudo bem com você? Oiê. E seu Triceratops aí? Fala alguma coisa, Christian? Ah, o Christian tá mudo hoje. Acho que ele tá sem voz. Só tá mandando texto só. Então, Christian, vamos lá conhecer o... Ah, que bom te ver de novo também. Christian, você viu o robôzão novo que saiu? Olha como ele tá grandão, como que ele tá lindo. Vamos lá conhecer o robôzão? Vamos, Christian. Eu tô indo lá, hein? Vamos lá? Responde. Aê! O Christian hoje tá só nos gestos. Eu estou indo pra lá, hein, Christian? Te encontro lá dentro. Um, dois, três e... Bum. Uau! Que lugar mais bacana esse! Olha, quando a gente olha assim pra cima, parece que a gente tá andando sem parar, né? Olha só que negócio bonito, olha lá. Parece que a gente tá andando. Muito legal esse cenário novo do robôzão, hein? Muito legal lá, aquele arcade. Arcade, pra quem não sabe, é fliperama em inglês, né? Em português significa fliperama, arcade. É lá onde a gente vai no shopping, ou em algumas cidades também tem algumas lojinhas que são. Eu, quando era criança, eu jogava muito arcade. Gostava muito do Mortal Kombat, gostava muito do Daytona Racing. Vários joguinhos que eu gostava bastante. Ah, mas esse vídeo aqui tá ficando tão chato. Não tenho o Christian aqui para me ajudar a falar sobre o vídeo. Mas tudo bem. Bom, vamos lá. Vocês sabem que temos uma lojinha agora aqui? Isso, uma lojinha. Uma lojinha que tem também em vários shoppings, que tem em vários lugares. Ah, oh, o Christian chegou aqui de novo. Muito bem, Christian. Então essa lojinha aqui, ela tem várias coisas. São lojinhas que você ganha as tickets nas maquininhas. Tem uma maquininha que eu sei que o Christian adora de jogar, que é o Plant vs Zombies. O Christian gosta muito de jogar esse jogo. Ih, tá bravo, Christian? Tá bravo por quê? Você que não me espera pra vir fazer? Você fica aí enrolando? Oi, tudo bem? Tudo bem com você? Que bom te ver de novo. Então, Christian, tô explicando pra todo mundo aqui o que é essa lojinha, como que faz pra você comprar. Você vem aqui, ó, aperta o botão da lupinha. Tchuc. E você compra com os tickets. Olha quanta coisa bonita que tem. Olha só, quadros. Olha o fliperama. Uma mesa. Olha essa cadeira gamer. Ela custa 1.800 fichas. Meu Deus do céu. Será que eu vou ter dinheiro para isso? Olha só o que eu tô reconhecendo aqui. Uma poltrona. Igual a que o Christian tem na casa dele. Isso, a poltrona. Uma mesa de videogame e o quadro. Olha só, então o Christian já veio aqui, já aqui a mesa também. Olha, o Christian então já veio aqui e comprou. Que danadinho, ele nem me avisou que vinha comprar as coisas aqui. Eu também comprei algumas coisas aqui, eu vou mostrar pra vocês o que tem. Então, olha só essas poltronas aqui, essas prateleiras, parece que são pedras do Tetris. Tem uma estante quadrada, uma estante que parece um S... E outra estante que parece aquele palitinho que desce. E outra que parece um L. Muito legal, hein? Nossa, eu tô ficando maluco aqui, viu? Eu falei que parece um S? Não. Parece um Z, né? O Z que é desse lado aqui. Mas tem uma outra pecinha também que ela é invertida dessa e fica parecendo um Z. Um S, quer dizer. Mas tudo bem. Mas como eu não tenho muito ticket, vocês estão vendo aqui que eu só tenho 60 tickets, eu não vou conseguir comprar muita coisa aqui. Porque eu já comprei, já joguei bastante no novo minigame que agora nós vamos mostrar pra vocês. Vamos ver se o Christian agora começa a falar, senão eu vou jogar, ter que jogar sozinho, né? Oi, Christian, tudo bem? De novo? O Christian tá esquisito hoje, ele só tá falando só pelo chat aqui, não tá falando comigo, tá dando interrogação. Ah, bom, eu vou lá jogar. Olha só, ô robôzão, tudo bem, robôzão? Olha, não esquece de mandar pra mim aquele pacote das coisas que eu comprei, hein? O quê? Você quer me pegar? Não, por favor. Não, socorro! Ufa, que susto. Então vamos lá. Vamos lá jogar, então.
Pet Parade, que é o novo arcade aqui do robozão, né? Então vamos lá, apertando aqui no botão de joystick e vamos entrar, hein? Vamos ver se o Christian vai entrar aqui também, perto de mim. Vamos ver quem vai conseguir ganhar mais tickets. Olha, por causa do tempo do vídeo, eu não vou entrar aqui e pegar todos os bônus. Aqui você consegue pegar bônus para poder ganhar mais tickets, né? E também bônus para você conseguir ganhar tickets mais rápido, né? Então, cada 3 ou 6 vezes, depende de quantos vídeos você assistir, você consegue ganhar mais tickets. Então, vamos lá começar o joguinho por aqui. Pum! Olha lá, aqui você coloca os tickets que você consegue ganhar mais de uma vez, tá? Mas eu não vou fazer isso por causa do tempo do vídeo. Então, eu vou dar um jogar aqui e eu vou esperar, porque acabou de começar uma rodada. Olha lá, o que estão jogando? Olha que danadinho! Eu tô vendo que essa aqui deve ser alguma rodada difícil, né? Porque, ó, tá cheio de porquinho, tudo igual, andando lá, né? Deve ser uma das rodadas mais difíceis disso daqui. Mas vamos lá. Vamos ver se o Christian vai conseguir acertar, hein? Porque com esses tickets aqui, nós vamos conseguir comprar bastante coisas bonitas pra nossa casa. E aí, Christian? Você ganhou? Pizza? Pizza? Abacaxi? Será que o Christian tá querendo passar um código pra gente? Pizza de abacaxi? Não sei se é muito bom pizza de abacaxi. Sala? Sala? Ih! O Christian saiu? Não, eu entrei. Meu Deus, olha lá, um turno difícil, hein? Quantos você vê? Vamos lá, hein? Vamos contar, hein? Vamos contar junto comigo, hein? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. 36 bichinhos eu contei, hein? Será que eu acertei? Será que eu errei? Será que eu contei? Então, 37! Oh, meu Deus do céu, eu contei 37 e eu marquei 36. Só bem 200 fichas só. Que pena, que peninha. Ah, mas é um turno difícil, né? Geralmente é difícil de ganhar os turnos difíceis, né? Por isso que ele é difícil, porque é um turno difícil de ganhar, né? Né? Porque se ele fosse fácil, não seria um turno difícil, né? É. Então vamos lá. Agora sim, há uma vaquinha. Vamos ver quantas vaquinhas vão aparecer, hein? 3, 2, 1 e vai! Olha lá, cadê uma vaquinha? Nem uma vaquinha por enquanto, olha lá. Coloca uns bichinhos iguais pra gente se atrapalhar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 vaquinhas por enquanto. 8. Isso aí, contem comigo, hein? 9, 10, 11. Olha lá, quantas vaquinhas tem? 12. Será que eu acertei? 12 vaquinhas? Vamos ver, hein? 1, 2, 3 e 12! Eu acertei! Vamos ver se o Christian acertou. O Christian também acertou! 12 vaquinhas passando! Muito bem, Christian! Muito bacana! Vamos tentar mais uma vez, então. Fazer mais um turno, hein? Aí vocês conseguem ver quantas bichinhas você ganha e quantas moedas. Esse aqui é muito legal para você conseguir bastante coisa, viu? Esse joguinho aqui. Tá, vale a pena você jogar bastante vezes, hein? 1, 2, 3 e... Vamos lá! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39! Vamos ver se eu acertei? Tem bastante bichinho essa vez aqui, hein? 39 bichinhos e eu errei, são 40! Meu Deus do céu, tô ficando muito ruim nesse jogo, viu? O Christian também errou. Mas galerinha, agora nós vamos lá pra minha casa, que eu vou mostrar pra vocês todas as coisas que eu já comprei. O Christian aqui tá falando tchau, que está em modo de chat. Então eu vou sair aqui do jogo, né? Vou apertar aqui no coletar os prêmios, né? Então agora eu ganho lá 430 moedas e 20 fichinhas. E um pouco também de XP pro meu pet. Legal. Bacana. Christian, vamos para minha casa? Vamos escrever aqui, ó. Vamos. Vamos, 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 vamos. Vamos para a sua casa? Não. Vamos para a minha casa. Isso, vamos para a minha casa. Ok, vamos lá para a minha casa. Eu estou indo para lá. Meu pet precisa tomar banho. Ele tá falando que ele tá fedido.
Então vamos lá, hein? O caminho da minha casa é aqui. Será que um dia eles vão liberar todos esses joguinhos pra gente jogar aqui? Vai ser muito legal, né? Então vamos lá pra minha casa. Oi, Augusto. Tudo bem com você? O que a gente tá falando? Ele resolveu falar? Nossa, olha só, Christian, a gente ficou tanto tempo jogando que até escureceu. Caramba. Oi, tudo bem com você? O Christian tá conversando com o robô. Meu Deus. Você me vendia essa cadeira game? O Christian quer comprar uma cadeira game do robô. Nossa, pra onde vem esse espaço, esse lugar aqui? E o fliperama? Não tem como. Olha, o Christian quer comprar fliperama. Nossa. Oh, muito legal, hein? Ah, que pena. Com 200 não dá pra comprar nada, Christian. Muito pouco. Bem, eu tô indo lá no pet shop e dar comida pro meu pet. Tchau. Tchau. Meu Deus. Vamos lá. Tô chegando aqui na minha casa. Acabei de fazer o caminho mais longo que eu vou mostrar pra vocês. Ah, olha o robô consultor. Quais? Não te vi aí. O robô consultor. Você está aqui, galera, que quero mostrar pra vocês. Olha só esse Spike que tem aqui na minha casa. Aê, muito legal. É um Spike que eu comprei lá com os tickets. Olá. Do jogo. Muito bacana. Olha, né? É, pessoal, você, muito bem. O que você achou da loja? Olha, da, estou ouvindo uma interferência do Christian. Jogos e... da loja de bilhetes, trabalhamos muito para ficar tudo em qualquer coisa. Meu pai tá tomando banho enquanto o Cristo tá lendo lá, que o robôzinho tá conversando com ele. É, mas sabe que eu fiquei assim? O Cristo não quis participar muito desse vídeo hoje. É, tive que mostrar praticamente tudo sozinho aqui. É, mas sabe o que é, galera? Então é isso, eu vou sentar aqui no meu palco, vou cantar um pouquinho, logo depois que eu vou me despedir de vocês. Então tá, galera, esse aqui foi mais um vídeo no canal DPRC. Não se esqueça de deixar o seu like, fazer os seus comentários. E um abraço. Olha já quem tá aqui! Ah, be right back. Ah, 10:10. Então tá bom, galera. Vamos mais uma vez, então. Não se esqueça de deixar seu joinha, seu like. E voltamos uma próxima vez com mais um vídeo de PKXD. E galera, eu estou indo agora e tchau!